Bruxismo. Alguns fatores que podem ser gatilho para a ativação do bruxismo. Estresse, ansiedade, problemas de mal oclusão. Pós-pandemia, tem aparecido muitos casos aqui no consultório de bruxismo. Tanto o bruxismo noturno, quanto o bruxismo diurno. Então, toda situação que te coloca em estresse, preocupação, ansiedade, observe, pare e observe. Tá fazendo apertamento? Já analisa, fica atento. Tá começando a ranger, fazer atrito entre os dentes? Tá começando a fazer à noite apertamento? Pede para o companheiro, para a companheira analisar. Então, gente, esses são um dos gatilhos para ativação do bruxismo. Ansiedade, problemas, estresse.